Oi? Vai. Sanfoneiros do Brasil, tô aqui com excelente acordeon, um acordeon Camilo. Quem fabrica Camilo aí, pra quem não sabe, é a Guerrini, uma marca aí bastante conhecida. Bom galera, tô aqui com a gaitinha 120 baixos, teclado todo perolizado, possui aqui ó, nos seus registros das teclas o registro Master Violin, Mussete, Clarinete, Master, Sax, Bandoneon, Basson e o Master novamente. Uma gaitinha muito conservada, possui 3 registros nos baixos, 120 baixos. Vou mostrar ela toda aqui pra vocês, ó. Aqui é a parte de trás dela. Fabricação italiana, tá? 100%. Aqui, ó. Quem fabrica ela é a Guerrini. Uma gaitinha muito conservada, pouco usada, correias em excelente estado. Bom galera, vou mostrar aqui pra vocês aqui a parte interna dela, abaixo da tampa, tá? Aqui a tampa dela aí. Os registros aí, ó, funcionando 100%. A
Uma gaitinha nota 10 pra ela aí, ó. Inteiraça. Bom, galera, aqui é a parte interna aí da acordeão Camilo. Aqui, ó, terça de voz. A gaitinha tá inteira, galera, ó. Ó as vozes dela, ó. Intactas, uma gaita afinadinha. Sem nenhum ferrugem nas vozes, ó. A quinta de voz nos baixos. Olha o fole dela também em perfeito estado. Sem nenhum defeito. Bom, galera, é isso aí então, ó. Aproveitem, tá? Para comprar é só acessar nosso site aí, o www.sanfoneirosdobrasil.com.br. Maiores informações é só entrar em contato conosco. E não se esqueçam de se inscrever em nosso canal aí, beleza? É isso aí, galera. Valeu!